Amor, o jantar tá pronto. Ah, vi seu favorito. Macarrão com queijo e... E o que, que foi, Elisa? Tá tudo bem? Você lembra que dia é hoje, né? Lembro sim. Eu sei que você tava lá no quarto do bebê. Mas eu me recuso a ficar triste. A gente não pode ficar vivendo assim, não. Ah, já sei. Amanhã a gente vai dar uma volta naquele novo shopping. Me falaram que o bicho é enorme. Vai dar certinho pra você fazer umas comprinhas. E pra gente tomar um sorvetinho, né? Pois é. E pra gente tomar um sorvetinho que nem nos velhos tempos, hein? O que você acha? Ai, amor, você tem razão. A dor da perda é grande, mas a gente tem que seguir em frente, né? Obrigada. Vem cá, meu bem. Foi aquela velha árvore que caiu. Tá doido, homem? Uma árvore não faz um estrondo desse, não. Então vamos lá olhar. Vem. Ave Maria, o que é que pode ser uma hora dessa? Que foi? Pra que diabo tu trouxe essa menina pra dentro de casa? Nós não podíamos deixar ela do lado de fora, né? Mas a gente não sabe nem quem é essa menina. De quem ela é filha. De algum vizinho nosso que não é. Que eu nunca vi ela aqui pelas redondezas. Tá bom. Vamos ver. Oi, meu bem. Qual é o seu nome, hein? Vinacolares. Hã? Vinacolares Moari. Como foi que você veio parar aqui, hein? Não sei. Ô, menina malcriada, fala direito as coisas. Cadê teus pais, hein? Tá fazendo o que aqui? Que isso, Joseph? Tá assustando ela? Ai, querida, olha, me fala o nome da sua mãe. A gente vai tentar ligar pra ela, tá bom? A minha mãe tá muito longe daqui. Ela não quer saber de mim. A senhora pode ser minha nova mamãe? Ai, meu Deus, Joseph. Olha, querida, a gente não sabe... Mas o que é isso? Eita, maravilha. Cortaram a energia agora. O que é isso? Oh, meu Deus! Vinaculares Moari. A outra demônia será Seraski. Suita Hetzesumera Kushamoni Aroha Sigerde. Aí, quem vocês pensam que são, seus arruaceiros fantasiados? Deem fora da minha propriedade! Parece que você não é daqui, não é, menina? Já chega de voar por hoje, viu? Tá certo. E na escola você também vai fazer vários amigos. Mas se algum deles falar alguma coisa da sua aparência, não use seu olho, tá bom? Só conte pra professora, entendeu? Tá certo, mamãe. É. Boa, menina. Hora de dormir. Boa noite. Boa noite, mamãe. Ai, ai. A Geraldinha já dormiu? Geraldinha? Só você mesmo. Tá bom. Vivian Geraldinha. Vamos
Vou ver se agora a gente tem sossego. Eita! Entreguem a garota! Ah, meu Jesus, já é o quinto só nesse mês. Não aguento mais. Ô rapaz, não dava pra aparecer no horário mais comercial, não? Deixa comigo, papai. Agora mesmo queria ver-te, estar contigo sob a luz da lua. Mas essa luz não me deixa... Vivi, querida, acho que já deu de cantoria, né? Ué, por quê? Só você pode cantar aqui, é? A gente fugiu e foi muito da hora. Ele Linas, Chiu. Jamal, por quanto tempo você acha que esse carro vai ficar ligado? Jamal? O que foi? Você tá bem? Olha, se isso estiver te esgotando, a gente pode parar e talvez... Não, eu acho que eu posso continuar. Minha magia aguenta. Jamal? Jamal, acorda! Tá todo mundo bem? Nossa. E agora? Eu sinto muito. Eu nunca havia dado vida a um objeto inanimado assim. Eu não sabia qual era o meu limite. Tá tudo bem, é sério. Você fez o que pôde. Mas e agora? Vamos seguir a pé? Não tem outro jeito, né? Pelo menos estamos longe daquele lugar. É, mas ainda é uma longa estrada. Estamos literalmente no meio do nada. Pera, eu vou ver se tem alguma cidade por perto. Tá vendo alguma coisa? Não, só árvores, mato e... mais mato. E eu acho que vai começar a... Olha só que maravilha. Digam adeus pra chapinhas, meninas. Podemos nos abrigar no carro até a chuva passar. Mas aí corremos o risco de nos acharem se ficarmos parados aqui. Tem alguma ideia melhor? Eu tenho. Seguimos em frente. Ah, que ótimo. Minha bota tá toda ensopada. Meu cabelo vai ficar todo cheio de frizz. Vocês não têm noção de quanto tempo Linas, que... Linas, pelo amor de Deus, fica quieta. Olhem, tem uma casa ali. Podemos passar a noite lá. Tá falando sério? Ali? É o jeito. Prefere ficar aqui no meio da chuva e no escuro? Ah, claro. Vamos dormir na casa do massacre da Serra Elétrica. Por que não? Jeanne, é uma casa abandonada e no meio do nada. Mais um motivo pra irmos pra lá. Se alguém estiver nos procurando, não vai nem sequer parar ali. Mas se tiver alguém morando lá, não podemos simplesmente invadir? Bom, não tem nenhuma luz acesa, nenhum carro. Obviamente tá abandonada. Ou qualquer coisa, a gente toca a campainha. Ou prefere dormir ao relento? É claro que não, né? Então vamos logo. Espera aí, por que você tem que ser a líder? Bom, você é um filhote de capiroto, ela é uma sereia voadora, a outra ali é um mestre chapada, ele é o mestre das mandingas, e eu sou só um lobisomem. De todas aqui, eu sou a mais normal e com mais experiência. Então, vambora. Vão ficar aí mesmo?
Ai, tô quase voltando pra aquele manicômio onde a gente tava. Tá bom, vou ficar quieto. Ô, de casa! Ih, a porta tá aberta. Não tem ninguém aqui. Tem uma energia estranha por aqui, algo bastante opressor. Eu sinto só um vazio imenso. Mas olha só, tem geladeira. Aqui não tem nada. Ótimo. Beleza, a gente pode ficar aqui até o amanhecer, que tal? Ana, já estamos aqui. Acho que vou dar uma olhada na casa. Eu vou com você. Eu que não vou ficar aqui esperando o Babadook vir me pegar. Fui. Tá tudo bem? Tá sim. Só o meu uniforme que tá ensopado e uma dor nas costas. Licença. Eu só tô meio cansado. E você? Eu tô bem melhor agora. Quer dizer, bem, só tô meio molhada. Sabe, da chuva. Ah, tá, claro. Vamos ver se tem algum sofá por aqui. O que essa tatuagem significa? Nas minhas costas? Canalização de poder. E também a minha conexão com a Terra e com os seres vivos. E aí, você sente muita falta de casa? Né, muita. Não digo exatamente da casa, porque é só um apartamento velho que tava no nome do meu pai. Eu sinto falta da minha irmã. Minha irmã? Caramba! Eu preciso ver se minha coleira tem sinal. Então é isso. Pode imaginar qual não foi a nossa surpresa. Nossa, do nada a vida de vocês mudou da água pro vinho, não é? Então, a filha de vocês é uma daquelas sirenas da mitologia? Exatamente. Nós sempre sentimos que a Lúcia era uma menina especial, mas sempre achamos que essas coisas não existiam. Achávamos que era só contos de fada. Mesma coisa que eu achava com lobisomens, até acabar tendo um debaixo do meu teto. A sua irmã é mesmo a tal da Licana? Ela é super popular por aqui. O pessoal do meu restaurante não fala de outra coisa. Ela é. Eu sou o braço direito dela. Organizo as missões e tal. Localizo os bandidos. Vocês parecem ser bem próximas. Sim. Ela é tudo que eu tenho. Eu daria tudo só pra ter o mínimo. É ela! Ah, atende! Alô? Ginny! Copiando! Bree! Caramba, finalmente consegui falar contigo. Tá me escutando? Muito pouco, mas consigo te ouvir sim. O que aconteceu? Onde diabos você tá? Olha, eu não faço ideia. Eu fui sequestrada junto de uma galera aqui. Sequestrada? Oh, meu Jesus. Espera, Licana. Tem uma garota aí com você chamada Lúcia? Sim? Oh, ai, graças a Deus. Eu estou aqui com as mães dela. Você consegue me dizer onde... Ginny? Alô, Bree? Conexão caiu. Perdi o sinal. Mas pelo menos você conseguiu falar com ela. É, mas agora eu não tenho o que fazer. Nós temos que ficar aqui até esperar algum resgate. Eu não sei. Calma, vai ficar tudo bem. Você sempre diz isso, né? Sempre acha que tudo vai ter um final feliz. Bom, esse é meu trabalho. Sempre ver o lado positivo das coisas. Alguém tem que fazer isso, né? E agora? Ela não deu nenhum endereço? Não, mas acho que consigo usar o que restou da conexão para localizá-la. Só preciso voltar ao meu apartamento e pegar o meu computador. Nós vamos com você. Espero que não se importe, mas é pra encontrar nossa filha. Sem problemas. Vamos. Aqui tem vários quartos interligados. Mas parece uma casa bem comum, não acha? Não. Essas paredes já presenciaram coisas medonhas. Como você sabe? Apenas sei. É até um pouco engraçado esse seu jeito soturno e sisudo. Mas eu sei que você é gente como a gente. Como vocês? Isso. Eu sei que assim como eu, você também tem um lado humano. Todos nós temos. Talvez, mas a minha humanidade se esvai cada vez que eu cumpro meu dever como vermelho. Seu dever quer dizer mandar as pessoas pro inferno? Punir as almas corruptas desse mundo. Ah, então por que você não para?
Se isso acaba tirando a sua humanidade, por que simplesmente não deixa de cumprir esse tal dever? E você? Por que não simplesmente para de cantar? Por que não simplesmente deixa de ser tão... linda? Bom, é simplesmente quem eu sou. Exatamente. Por que está me fazendo essas perguntas? Você sabe muito bem de tudo isso. Sei lá, eu tava só... querendo saber o que tem debaixo dessa sua cara de durão. Ai, nossa, quanta poeira. Ninguém passa um aspirador por aqui? Eu, hein? Quanta escada. Uau! O dono dessa casa com certeza é de humanas. Nossa, eles não têm medo de incêndio, não? Roupinhas secas! Lúcia, não podemos ficar aqui. Ai, eu te juro que se tiver que ficar pelada em mais um sabá, eu vou ter um treco. Mas é a tradição, Ana. Ai, que mana tradição, Rick. Vai me dizer que tu gosta de ficar peladão pela floresta. Tem alguém aqui. Deve ser os donos da casa. Se for o desejo da deusa, nós temos que cumprir. Aff, me poupe. Ó, deusa! Eu vou ter mesmo que fazer outro ritual sebático pela dona no mato? Ai, meu Deus. Isso foi um sim? Não. Tem alguém nessa casa. Merda. O que a gente faz? Tem algum feitiço pra tirar a gente daqui, sei lá? Meus poderes não funcionam assim. Então, a gente pula pela janela e depois vai atrás dos outros. O que acha? Ora, ora, ora. Parece que nós temos visitas. Eu sempre quis dizer isso. Quem são vocês e o que fazem na nossa casa? Olha... foi mal a intrusão. A gente não fez por mal. É que é uma longa história. Ei, pessoal! Vocês não têm ideia do que eu achei. Tem um quarto lá embaixo com um monte de drag esquisito, umas pedras, um caldeirão. Sabe, parece até coisa de... bruxa. Isso é... a minha blusa? Ah, é sua. É que eu vi lá embaixo e achei bonitinha e, sabe, eu tô toda molhada da Ninguém chuva. Ninguém usa minhas roupas. Desculpa, eu vou devolver. Não precisa ficar tão esquentada. Esquentada, é? Você não viu nada. Ai, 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 tá quente, tá quente. Ah! Ei, para, o que tá fazendo? Vai matar ela, sua louca. Não, não, esperem, por favor. Nós não queremos fazer nada de mal. Não, Lúcia, espera! Delíquio! Lúcia! Ora sua! Interessante. Tá sentindo, irmão? Sim. Que energia estranha dele. Ele é um demônio, será? Tem uma aura meio sombria. Não, não é tão maligno quanto um demônio. Mas nós podemos investigar. O que acha? Hahaha!
Eu clamo àqueles que compartilham das graças da magia. Abdico do meu ataque e da minha honra para não criar conflito. E pelas leis da Lua Tríplice, e pela lei do retorno, afirmo que não desejamos fazer o mal. E quem é você? Jamal, você não me é estranho. Eu já te vi em algum sabá? Não, eu sou conhecido como Sahiro. Ah, sim. Aquele feiticeiro que cruzou o deserto de sombras para salvar a Terra. Pode crer. Achei que você fosse mais alto. Vocês são bruxos do coven da deusa Hecate, não é? Espertinho, não é? Você tem uma aura... uma vibe tão gostosa. Então, a gente quer saber... Ah, e quem é você? O que é que foi? Você tem um cheiro de cachorro molhado. E tem garras também. Quer ver de perto? Ei, para com isso, para. De novo, não queremos lhe fazer mal. Estávamos apenas nos abrigando da chuva e fugindo de um lugar. Sabia. Além de invasores, são fugitivos da polícia. Ó, aqui não é casa de asilo, não. Não queremos confusão. Se vocês sossegarem e não nos transformarem em sapos, podemos contar o que aconteceu com a gente. Tá, né? Já que estamos aqui. Tudo começou em San Myshuno, quando estávamos no mesmo evento de nerds e... Caramba, vocês foram sequestrados pela Mors. Nós já havíamos ouvido falar daquele lugar. Na verdade... também estivemos por lá. É sério? Sim. Acho que um deles viu a gente fazendo feitiço na floresta e nos levaram. Mas obviamente que a gente conseguiu fugir. Até parece que podem nos prender. Vocês bem que podiam ter explodido aquele lugar, não é? Não, não é assim que funciona. Não podemos ser assim tão radicais. A principal lei da magia é que qualquer coisa que você fizer para alguém, volta 3 vezes para você. Mas então por que nos atacaram desse jeito quando nos viram aqui? Ah, minha filha, você queria o quê? Olha, um bando de esquisitões invadiu nossa casa. Vamos perguntar se eles querem a senha da Netflix? Enfim, eu sinto muito pelo que aconteceu com vocês. É, nós entendemos sua dor. Mas vocês sabem alguma coisa daquele lugar? Por que eles sequestram pessoas aleatoriamente? Bom, eles não sequestram pessoas assim do nada. Eles veem um alvo que tem algum comportamento diferente dos outros, como habilidades sobre-humanas ou... sobrenaturais. E os levam para seus laboratórios para ver como podem curar aqueles indivíduos. Como se precisasse nos curar de alguma coisa. Nossos poderes fazem parte de quem nós somos. Mas parece que eles não entendem isso. Eu senti muitas auras mortais por lá. Muitas criaturas inocentes e até humanos foram mortos injustamente. Aff, eles bem que mereciam ser explodidos depois de tanto mal que fizeram pra todo mundo. Sabe, uma coisa que me deixa intrigada nessa história toda. Quem foi que criou isso tudo? Porque, né, tem que ter uma mente muito sórdida por trás disso. Uma mente muito doentia, que eu teria o prazer de dilacerar. Eu não sei ao certo, mas não é alguém que vocês devem subestimar. Ouvi dizer que a Mors está se expandindo e quer se infiltrar em órgãos do governo, buscando mais e mais seguidores. Quer dizer que vai ter mais gente querendo nos pegar? Não só isso. Vão atrás de outros como nós. Outras pessoas que possuem poderes. Criaturas que vivem nas sombras das cidades e entre os humanos. Não! Isso é horrível! Imagino o tanto de gente inocente que pode ser pego por eles. Mas honestamente, a gente não quer se meter nisso. Temos nossos próprios assuntos para lidar. O quê? Vocês são tão poderosos? Aposto que conseguiriam derrubar aquela empresa maldita num piscar de olhos. Obrigada, lobinha. Mas não. A gente tem coisas da nossa... herança familiar para resolver. Talvez essa seja a missão de vocês. O quê? As bruxas acreditam que não existem coincidências no mundo. Vocês não foram reunidos por acaso. Vocês é que são os responsáveis por destruir a Mors e acabar com essas ações horríveis deles. Nossa, me senti o mestre dos magos agora. Pode crer. É, vocês talvez tenham razão. Mas pra isso a gente precisa voltar pra casa. Então, podemos ficar aqui na casa de vocês? Até o amanhecer, pelo menos? Eu tenho uma ideia melhor. Podíamos usar um feitiço de deslocamento, né, Rick?
Ai, não. Por que eu? Você é o melhor com feitiços. Mas você é a mais forte. E você se garante mais com teletransporte. Mas você é a mais velha. Exatamente. Eu estou mandando. Faça o feitiço. Ah, é tudo eu nessa bosta. Venham aqui, vocês. Isso. Fiquem nessa posição. Bem quietos. Vocês moram aonde mesmo? Samachuno. É bem longe. Mas acho que vai dar certo. Você acha? Magia é imprevisível. Você devia saber, Exu Caveirinha. Esse feitiço é complicado, não é? Já fizeram ele alguma vez? Foi o feitiço que usamos pra fugir da Morse. É, senhor Harry Potter. Tipo, vai ter algum efeito colateral nisso tudo? Eu vou perder algum olho, meu cabelo vai ficar bagunçado, o quê? Sabe, prioridades. Bom, esse feitiço vai deslocar os seus corpos para o local do seu objetivo. Os efeitos que podem acontecer serem o pleno sucesso dele ou vocês perderem alguma perna, se espetarem num arbusto e quebrarem todos os ossos. Ok, nós temos que tentar. Todo mundo de acordo? Sim. Sim. Não temos outra escolha, não é? Bom, pelo menos ninguém vai mais perseguir a gente se virarmos geleia. Então tudo bem, vai nessa. O que temos que fazer? Nada, apenas fiquem quietos e não se mexam. Vamos começar. Assombroso. Vem até mim, Mercúrio, rei do espaço e tempo. Ajude-nos nessa hora. Nos abençoe com o deslocamento. In the fugentium modo, suis e veniet. Rex aesteris, et spatio, producat. Postre mae, liberationis, dies. Ut semita, ut vestri, destinate! Ana, preciso de uma mãozinha. Você consegue sozinho? Não, eu preciso de você. Mas, e se eu perder o controle? A gente consegue junto. Vem! Vocês aí, não se mexam de jeito nenhum. Entendeu, Vinas? Ai, me deixa! Volante Pestratio de outrora! Volante Pestratio de outrora! Retorne para seu destino! Foi! Podem abrir os olhos. Até logo, Freeze! Conseguimos! Nós estamos em Samachuno! Graças a Deus! Eu não acredito! Nunca pensei que ia amar tanto ver asfalto, tijolo, ar poluído! Uhul! Bom trabalho. Fez a decisão certa. Olha só, dando o braço a torcer agora. É, você pode ser uma boa líder. Talvez. Oh, meu Deus. Preciso ligar para as minhas mães. Elas devem estar loucas atrás de mim. Alguém tem um telefone? Espera. Eu acho que essa é a minha rua. E então, Bree? Alguma coisa? Nada. O contato só some e aparece. Como se tivesse alguma interferência. Opa! Apareceu! Onde? Onde? Aqui. Mas isso não é possível. Está aqui em Samachuno, mas como... Oi, mamãe. Lúcia! Oh, minha filha! Lúcia! Minha princesinha! Como foi que isso aconteceu, oh, meu Deus? Nós ficamos tão Ginny. Preocupadas. E aí, assim. Mana? Ah, sua idiota! Quase me matou do coração, sabia? É, eu já fiz coisa pior. Mas mamãe, eu tinha que ajudar o pessoal. Mas que coisa horrível.
Precisamos prestar queixa. Um lugar como esse não pode continuar a existir. A polícia tem que saber. Mãe, eu não acho que isso vai funcionar. Quando estávamos lá, eles sabiam quem nós éramos. Pelo visto, eles têm espiões em todos os lugares, conexões com órgãos governamentais. É impossível fugir deles. E como é mesmo o nome desse lugar? Mors. M-O-R-S. Não encontrei nada na internet. Claro, eles não seriam tão idiotas assim. O que nós sabemos é que eles são uma espécie de órgão criminoso que sequestra pessoas diferentes e os submetem a sessões de tortura e exames, tudo com a intenção de transformá-los em pessoas normais. E caso não consigam, eles eliminam essas pessoas. Ah, quando vocês dizem pessoas diferentes, vocês querem dizer... Pessoas com poderes, mamãe. Ou aqueles que não são humanos. Ou seja, gente como a gente. Oh, meu Deus, isso é monstruoso. Não tem nada que nós possamos fazer? Todos nós temos que sair da cidade. Temos que viver o mais reclusos possíveis, não se expor. E vocês duas devem levar a Lúcia pra algum outro... Não! Não podemos nos esconder pra sempre. Olha, eles estão em todos os lugares. E simplesmente não tem como fugir. Se tiver alguma ideia melhor, eu tô aceitando. A Lúcia tá certa, Ginny. Você não entendeu? É isso que eles querem. Eles querem que vocês se separem e se escondam de novo. Pra que assim sejam alvos fáceis. Qual é o melhor modo de defesa? O ataque. Quer dizer que vamos voltar lá e explodir tudo? Ah, é? Assim que eu gosto. Não. Não foi o que eu quis dizer. Ué? Então o quê? Em vez de vocês se esconderem, vocês têm que se expor. O quê? Vocês querem mostrar a todos como essa Morse é perigosa, não é? O mundo precisa saber. Então vão precisar, antes de tudo, conquistar a confiança do mundo. Mas como? Eu tô tentando fazer isso faz anos e... Mas, se me permite uma sugestão, querida. Você... poderia tentar sair um pouco das sombras. Mas... Exatamente. Dar a cara a tapa. Mostrar que todos vocês são muito mais do que aberrações. E aí? O que acham? E Angela Vilmore falando ao vivo do banco principal de San Myshuno, onde um grande grupo de pessoas está sendo mantido refém pela Hikane, facção criminosa da Costa Oeste. Isso, todo mundo quietinho aqui. Eu falei todo mundo quietinho aqui, caramba! Quero ouvir alguém abrir a boca agora. Quem der mais um pio vai levar bala. Que merda é essa? De onde é que tá vindo isso? Minha mãe me disse que não é bom andar sozinha. O quê? Quer me fazer companhia, moça? O que é que tá acontecendo aqui? Ei, parada aí! E quem... O que diabos é você? Aí, ó. Fala direito com a minha amiga ou vai me deixar nervosa. Alicana? Sério? Oh, estamos ouvindo barulhos de tiros daqui. São vários disparos e... Oh, alguma comoção começou lá dentro. O que foi? Acabou o biscoito? Ai, meninos, esse negócio de assalto a banco é tão anos 90. Vocês deveriam virar políticos. É mais fácil de roubar. Ah, fica longe de mim, sua aberração! Senhorita aberração pra você, meu amor.
A gente tá rico, rico. Nem pense nisso. A escuridão te espera. Alma maldita. Alguns dos reféns estão... Vários reféns estão conseguindo fugir. Será que houve um acordo com a polícia? Foi a Licana! Ela nos salvou! Ela e uns outros lá! Haviam outros heróis lá com a famosa Licana, a Mulher Lobo? Cara, foi uma loucura. Eu tô todo me tremendo aqui. Eles estão saindo! Estão ali! Tranquilo, galera. Tá tudo sussa. Como foi para você? Isso, foi muito difícil o plano de emboscada? Não, na verdade foi até interessante mudar um pouco de estratégia. Eu sempre faço meus lances de noite por ser mais fácil para um lobisomem, mas agora... Então você é mesmo um lobisomem? Sim, meu amor, tá meio na cara, né? Mas eu não teria conseguido nada disso sem a ajuda dessa galera aqui. E como é seu nome? Me chamem de Sirena. Sahiro. Vermilion. E eu sou a Vinas, a mais linda do grupo. E aí, gente? Olha, papai, mamãe, olha onde eu é que essa menina se meteu. Deixa, Joseph. Deixa a nossa estrelinha brilhar. Então vocês executaram todo esse plano juntos? Sim. Esses são meus amigos. São a minha equipe. E qual o nome dessa equipe? Pode nos dizer? Bom, já que nos consideram aberrações, podem nos chamar de Freaks. Alguma novidade, Jared? Madame, encontramos o carro da empresa longe do acostamento. As cobaias, no entanto, não foram localizadas. Mas outras unidades foram reunidas. Eles não devem ter ido longe. É mesmo? Então olhe. Ah, perdão, senhora. Eu não pude evitar. Eu não pude. Todos os meus soldados não conseguiram. Eu sinto muito. Ora, o que é isso? Acha que eu poderia fazer algo de mal a você, meu pequeno diabinho? Eu tenho sorte de ter um general tão ágil e dedicado como você. Sabia que eu aprecio muito seus serviços, querido. Lembre-se do dia em que te encontrei? Um pobre bichinho assustado. Tão enfraquecido pela vida renegada de todos. Eu tinha que ajudar você. Você é grato por isso, não é? Sim, madame. É claro, a senhora me deu uma oportunidade que eu jamais teria. Pois é, meu bem. Uma criatura repulsiva como você merece ajuda. Mas por mais que eu tente, não consigo livrar você do seu mal. Talvez seja porque você é do mal, não é? É por isso que ajudou as cobaias a fugirem? Não, nunca, senhora. Foi um acidente. Acidentes não existem, Jared. Não quando existe alguém competente no comando. Mas chega desse assunto. Vamos mudar de estratégia, tá bom? Vai ficar tudo bem. Reúna os guardas e os transportes. Iremos para San Myshuno. Sim, senhora. Pode deixar. Ah, Jared? Que cabeça minha. Eu quase me esqueci. Antes disso, vá para a sala do castigo. Não, não, não. A sala de castigo não, por favor. Agora. Thank you.
tire a roupa, querido. Está vendo o monstro que você é, meu amor? Acha que alguém poderia algum dia amar você? Nem sua mãe aguenta sua presença sem sentir culpa de ter lhe dado a vida. Pobre Sherrod! Pobre Sherrod! Pobre Sherrod! Agora, repita o mantra do castigo. Eu sou errado, fraco, falho e monstruoso. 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 Ha ha ha.